Eu queria fazer um alerta para vocês. Eu não sei se vocês perceberam isso. É muito bom você prestar atenção. Eu estava hoje conversando com, o meu, com meu amigo Amaral, fim de semana eu estava tendo um tempinho aqui para reprogramar a TCL, né? Que eu tô analisando muitas coisas, estou instalando muitos aplicativos nela. Instalei Red Play, instalei é... só não instalei mais Family de cinema, ainda vou instalar. Instalei o TV Express, instalei Red Play, contratei mais um ano, né? Todo ano eu contrato, mas já tinha vencido. Contratei, porém, eu vou deixar. O Red Play instala, é, já deixei instalado lá no, no Amazon Fire Stick, né? O Red Play Live, que geralmente lá na sala não tem como passar cabo, porque isso aqui é um apartamento, não tem como passar cabo específico para aquela região de lá, certo? E o que acontece, galera? Eu fui pegar os meus dados que eu tinha cadastrado na Amico. Eu nunca mais tinha ligado essa box, como vocês sabem. E por incrível que pareça, ela ia vencer ela vai vencer em junho de 2023 que foi quando eles enviaram para a gente aqui certo e eu entrei no aplicativo lá da, do ipsat store para quem não sabe esse aplicativo ipsat store ele é um aplicativo que depois ou quando está próximo você sempre entra para saber da novidade se tem como recarregar outras coisas também e até obter o seu código depois que vence um ano pois bem o meu receio era isso que eu vou falar para vocês agora eu entrei no aplicativo IPsat Store vocês podem entrar aí também possa ser que eu esteja com esse problema né meu amigo Amaral ainda não me, não me reportou mas eu filmei para ele no canal do canal do Amaral certo que a gente é aqui de Pernambuco né bem próximo certo e o que é que acontece galera o TV Express do meu ele não tá, ele tá para vencer ainda, certo? Porém, a gente sempre entra no IPSAT Store, que é onde tem a loja, que lá você tem acesso, certo? E adquire o seu produto. E o que é está que acontecendo? Quando você entra no aplicativo, galera, simplesmente não abre e dá um erro de rede, diz que o sistema está inoperante ou, ou não tem comunicação com o servidor, que, que o servidor tá algum erro de, de de trabalhando alguma coisa assim. Dá uma mensagem bem esquisita, uma, uma letra bem esquisita lá. Eu peguei e filmei isso pra ele. Eu disse: Olha, possa ser que a gente tenha, tenha levado um golpe, tá certo? Eu espero que não, porque mesmo assim, galera, a gente teve um ano, né? A gente ganhou um ano em TV Express e ficou com bem TV, né? Eu não uso muito bem TV, não, a galera diz que é muito bom, certo? Eu sou mais assim de utilizar o Mibo X, Red é, Play, entendeu? E como já disse, o Red foi instalado no Amazon, na televisão de 58 polegadas que fica na sala. Certo, galera. Porém, o que, é que aconteceu? É preocupante isso para vocês, porque quando vocês adquiriram essa marca, vocês adquiriram com a seguinte proposta dela: foi funcionar três anos de TV Express, um ano de MyFamily Cinema e o bem TV Vitalício, certo? Pelo valor da box. Independente de estar funcionando no bem TV, galera, vocês têm que saber que você comprou um produto, independente de ser alternativo ou não. Vocês comprou um produto, certo? É prometendo para vocês uma coisa e a gente espera. A gente espera que daqui para lá eles liberem mais dois código do TV Express. Eu não faço questão por isso financeiramente, galera, porque como eu disse para vocês, eu contratei um ano. eu Posso até depois fazer um vídeo para vocês. Contratei um ano ontem no site aqui que eu já contratar contrato de confiança. Não vou dizer aqui para não dar da, da né coisas de boi que os pessoal fala Certo, para depois, vai que derruba o site. Aí eu não sei. Eu mesmo contratei com eles lá um ano de play. Por porque eu contratei um ano de headplay, porque um, o Redplay ele roda melhor no guia de programação eletrônica e os, os playback funciona perfeitamente. Já o TV Express tem a mania de ficar com o guia de programação falhando devido a isso. Os playback fica sem funcionar direito. Entendeu? E isso é preocupante, galera. Isso dá uma sensação de alarme, por quê? Porque eles prometeram três anos, certo? Só que você tem que entrar nessa loja, a o IP Store, para poder adquirir o seu segundo código do segundo ano e não está funcionando, certo? Você, eu gostaria de ouvir por gentileza os comentários de vocês aqui embaixo, certo? Para que eu esteja errado, porque se não, se isso realmente estiver acontecendo com vocês também e a marca não resolver esse problema a gente foi vítima de um golpe sarfado dessa marca. Mas eu estou torcendo que isso não aconteça. A gente sabe que a, que a box amícola é muito boa, certo? Para instalar aplicativos genuínos, tipo Disney Plus, para 1080p e etc. Ela é ótima, certo? Ela tem um bom desempenho. Tudo tudo isso aí. Mas lembre-se que vocês te compraram com a promessa de 3 anos de TV Express e um ano de Bem TV. Certo? Então ainda. Ainda era isso que eu tava falando para vocês. E Muita gente tava me criticando. Eu disse, galera, um ano daqui para lá pode acontecer muita coisa. Vai que de repente só libera um ano, entendeu? Então, na época eles alegaram o seguinte: vamos deixar um ano depois de um ano, quando vencer, vocês vão entrar na loja da da História e adquirir o seu segundo código, que é mais um ano, para que você não adquira os três anos e sair vendendo, né? Que as pessoas infelizmente trabalham nessa malandragem. Se não trabalhasse teria os três anos de código ali, né? Mas vocês se lembram que a galera tá fazendo clonagem. Então, o que acontece, queridos? Mais uma vez, é, a gente percebeu que como é que você vai obter os códigos? Se você não está entrando na loja do IPSAT Store, porque ela tá indisponível, ela não está funcionando. Eu, a Amaral até falou para mim que ele pode até confirmar que sempre entra no meu canal, posso pode até fazer um vídeo para vocês. Ele até disse, assim, Leandro, é eu mesmo. Testei há um mês atrás e estava funcionando Até um tempo atrás estava funcionando nessa loja Porém já não está funcionando mais Você pode ver que está se aproximando quase o que? Seis meses? Daqui para julho, se eu não me engano, galera Deixa eu só ver aqui o meu vencimento Eu estou aqui assistindo TV Express Deixa eu ver aqui na minha conta Entendeu? Minha conta vai vencer no dia 15 de de 2023 Certo? Então eu entrei ali para obter eu entrei, no, eu entrei ali, galera, para fazer o seguinte: eu entrei na Amico, entrei lá, peguei os dados que eu tinha me esquecido que se era e-mail, se era telefone, né, que a gente cadastra, e coloquei diretamente o aplicativo na minha TV, na TCL, certo? Pra, já que ela é Android, para não ficar colocando box aqui. Aí a, a outra box alternativa ficou como o Amiibo X, certo? Fica ali. E a outra via satélite, né? quer dizer, tem os três aplicativos ali. Então fui organizando os aplicativos na televisão para ver como ela se comporta, o desempenho, etc. Mas isso é preocupante. Isso é alarmante para vocês. É muito bom vocês consultarem isso, verificar o porquê o IPSAT Store está fora do ar. Porque sem ela, vocês não vão conseguir adquirir o código de um ano de TV Express. E vocês sabem que o BTV nem sempre roda bem, tá certo, galera? Então preste bastante atenção nessa dica, tá certo? Estamos aqui sempre para alertar vocês. Se isso acontecer e eles não renovarem. Daqui para o dia 6 de 2023, que a gente já está percebendo aqui alguma coisa. A gente sempre já tem uma experiência de perceber algumas maldades, galera. De marca, então vocês fiquem atentos se eles não voltarem com o IPSAT Store, que é IPSAT loja né? IPSAT Store. Pode ter certeza que vocês foram vítima de um golpe de calúnia aí que disseram para vocês que o produto. Quando você comprou ele num determinado valor, eles prometeram três anos de TV Express, um ano de My Family Cinema e, te, e Bem TV Vitalício. Então, fique esperto nisso aí, certo? Cobrem os seus direitos, tá certo, galera? Porque se vocês não, não cobrarem, simplesmente boicote. Não compre mais essa marca. E qualquer marca que a gente saber que está envolvido com os pessoal de lá, porque eu sempre consigo encontrar de onde vem a fonte, viu? Quem me conhece mais profundamente sabe muito bem que eu encontro sempre a fonte dos fornecedores lá. Certo? E eu espero que a gente não tenha sido vítima de um golpe dessa marca. Vamos torcer que não. Vamos torcer que seja uma instabilidade temporária. Mas a própria Mico, ela pode se manifestar aí. Porque ela só vive em grupo de Telegram. Principalmente nos grupos dos convertidos dos Código Mago. Certo? Então, procure saber com eles. Manda eles verificar que merda tá acontecendo. Porque... Quando o seu vencer, tá, galera? Depois não fica aí sem o TV Express, porque foi prometido para vocês, é um direito de vocês comprar um produto e ter os três anos de funcionamento do TV Express. Se o servidor realmente tivesse sido derrubado, fora do ar, a gente entenderia, mas o servidor está funcionando bem, certo? Então fique esperto, galera, tá bom? Fica essa dica para vocês, é um alerta muito importante, certo? Cobre, fique de olho aí. Por favor, entre nos seus aplicativos e comente aqui embaixo, por favor. Se realmente o seu também está fora. Possa ser que o meu, só o meu, tenha ficado fora, né? Porque vocês sabem que eu falei mal da amigo, né? Eles têm o meu, meu Mac lá. Entendeu? Possa ser que ficou fora. Tentando me prejudicar de alguma forma. Isso aí eu não ligo, porque eu renovo todo ano minha Red Play. Então. Quem vai perder ele? Eu paro de falar da TV Express e renovo o Red Play. Eu não tô perdendo nada com isso, galera. 160 reais não me faz. Eu faço 60, 160 reais, 150 reais, 140 reais, né? À vista. Eu, e olha que eu paguei à vista, viu? 140 reais não me. Eu faço 140 reais, galera. Por ano, uma vez por ano, não vai matar ninguém. Mas fique atento, beleza? Porque eu sei que às vezes nem todo mundo tem condições para isso. Tá certo? Então, galera, conto com a ajuda de vocês. Por favor, deixe nos comentários. Certo? Esse vídeo é de extrema importância, tá certo? Por favor, conto com a ajuda de vocês, beleza? Que Deus abençoe. Ótimo começo de semana a todos. Tô fazendo esse vídeo aí, vai sair no domingo, beleza? Tamo junto. Bom domingo a todos. Aliás, bom domingo. A gente já está no domingo, galera. Tô cabeça mil. Domingo é hoje. Tô fazendo as 10h22 aqui. 32, que diga. Por favor, comente aí nessa, nessa segunda-feira, tá bom? Que Deus abençoe, galera. Tamo junto. Espero que... Espero estar tá enganado, tá? E o link da nossa loja de parceiros está aqui embaixo, no comentário fixado. Valeu.